Bom dia pessoal, tudo jóia? Beleza pura? Começando aqui ó, que sobrou de peixe de descarte da última seleção, são bem poucos mesmo. Kingzinho pardo, alguns com deformidade, jogar para os trairão. Tá bem frio hoje ali ó, você foi. Vamos, cadê vocês? Não vão dar show hoje não. Os que foram pra baixo já era. Não quiseram dar show pra nós não. Vou levar uma aveia ali pra baixo nas ovelhas. Então acompanhem aí comigo. Ebra! Quase fiquei sem câmera agora. Escapou da mão, foi ao solo. Ainda que não aconteceu nada, só deu umas marquinhas. Já pensou? Mas nós já tá sem câmera. Vamos ligeiro que a mãe já chamou pra almoçar. Como é que chama? Comida. Comida. O pai tá lá no laboratório. Vamos ligeiro. Que eu tô com fome. Finalizadas as prateleiras da Tenebriolândia. Então foram 12 prateleiras. A última, a 13ª, não vai dar espaço, ó. Ficou assim. Ele não tem como colocar outra. Então 96 galão. Ficou um espaço bem legal. Eu só vou ver qual o tipo de acabamento que eu vou fazer aqui na parte de cima. Vou ver com o pai, ele que é mais mestre aí em fazer armário. Tanto foi ele que fez esse aqui, ó. O pai que montou ele. Já sabe um pouco como é que faz. Agora vem a parte boa. Vou limpar, passar o aspirador de pó que tá aqui, limpar tudo, organizar. As ferramentas eu só vou colocar ali do lado de fora, porque nós vamos fazer do lado de cá agora as incubadoras dos tenebrios gigantes. Vai ser arrancado isso aqui tudo fora, colocado
duas repartição, nós vamos montar aquele armário, colocar um lado do armário aqui, outro na parede de lá e um no meio. E daí as gavetas que puxa com um copinho para fazer a parte da incubadora dos tenebrios gigante. Nós vamos fazer um sistema de copinho, que para produzir mais quantidade tem que ser em copinho. Não adianta deixar tudo junto, não dá certo. Não é organizado o negócio, né? Vai dar muita confusão. Eu quero separar tudo certinho para ser melhor. E aí, o que acharam? Ficou bom, né? Ficou legal. Então, vamos fazer a limpeza desse lugar aqui. Eu já quero largar os tenebrios do armário, já colocar no lugar deles aqui e separar certinho. Vou ver como é que eu vou fazer, porque eu tenho o gigante e o molitor. Quero ver se eu vou utilizar algumas pro molitor, outras pro gigante, como é que nós vamos fazer. Isso agora eu vou ter que estudar como é que é a logística do negócio. Porque não dá pra misturar eles, né? Fazer coisa misturada não dá certo, não é organizado. Até coloquei um aquecedor aqui, só que gasta uma luz que tá louco. Por enquanto, vai ficar aí só de bonito mesmo. Os primeiros tenebrios no lugar. Registrando esse momento. Olha só que legal. Gosto muito dessas bandejinhas de ovo. Aqui o acabamento. Em cima eu vou fazer igual desse armário. Uma ripa igual essa daqui, ó. Eu vou colocar de fora a fora e uma pra lá. Acho que fica legal. Vamos pegar os outros. Mais uma de tenebrio. Essa daqui é dos últimos que eu comprei. Estão escondidos. Olha um ali. Até liguei um pouco o ar aqui dentro. Tá muito úmido. Nessa época é um absurdo de umidade que tem aqui. Não sei se eu não vou ter problema por causa disso. A sorte é que no verão é bem seco. Mas agora nessa época do inverno é úmido que tá louco. Eu tenho que cuidar mais. Vamos ver como é que vai ficar. Show! Quatro aqui, quatro pro lado de lá. Então, esses aqui são gigantes. E eu tenho um, dois, três, quatro. Essa aqui é as pupa. Coloquei as pupa aqui por causa da umidade. Aquela ração que eu tinha, ela tava embolando já. Então eu tirei todas as pupas e coloquei aqui. Daí não vai dar aquele bolor. A ração tava muito fina, parada ali. Umidade, inverno, muito úmida. Esses são dos... Aqui é os besouros. Olha um besourinho ali, ó. Tá bem frio, eles estão paradinhos. Agora, como é pouco besouro, não sei se eu não vou ter problema também de embolar essa ração aqui parada. Porque aqui os tenebras vão revirando, então não embola.
já que os besouros não mexem. E agora capaz de dar problema. Mas isso nós vamos ter que cuidar. Esses aqui são os molitor. Olha a quantidade. Estão comendo a cenourinha ainda. O molitor eu vou colocar do lado de cá. Mais quantidade aqui. Também comendo a cenoura. Antes eu coloquei mais cenoura. Todo dia eu venho olhar se não tem pupa. Todo dia vira. Uma ou duas tá virando. Eu já coloco lá junto com as outras. Essa última bandeja. Essa daqui foi as primeiras que vieram. Elas ficam tudo embaixo aqui, ó. Uma cenourinha ali. Vai ficar do lado de cá. Então agora o próximo passo é tirar todas essas bandejas, colocar aqui nos espaços vagos e arrancar o lado de cá e começar a construir a nossa prateleira aqui também. Então é isso aí, ficou show de bola, muito bonito. Só fazer o acabamento em cima e aqui tá terminado. Vou cortar os galão ali que não foram cortados, que nem esses dois aqui, mais esse de cá. Os de baixo aqui, ó, não foram cortados. Daí eu já coloco. E eu vou ter que arrumar mais galão para nós completar o restante. Eu tenho uns 40 e poucos, então vai precisar de mais uns 40 para nós completar. Daí lá de cá, fechou. Próximos dias vocês vão ver o que nós vamos fazer aqui. As prateleiras das pupas dos gigantes. Vai ficar bem legal também o lugarzinho. E vamos ver como é que vai ser por causa da umidade aqui, né? Vou ter que ir acompanhando, ver se não vai dar problema. Que nem ali nas pupas eu tinha colocado bem, bem fininho de ração. E aí começou a embolar aquela ração, a dar aqueles funguinhos ao redor. Já tirei a ração e coloquei aquela caixinha de ovo. Assim não embola, ó. Vou ter que fazer assim, daí não embola. Agora aqui acredito que não vai dar problema, só nos besouros ali que eles não conseguem mexer. Valeu pessoal, deixa o comentário de vocês e até o próximo vídeo. Forte abraço!